E aí, galera, beleza? Meu nome é Gabriel e hoje eu trago o quadro Vídeos Virais Automotivos da Semana, onde eu mostro para vocês alguns videozinhos que viralizaram essa semana no mundo automotivo. Mas antes de tudo, dá uma conferidinha embaixo no link do site do Marcelinho Special Parts. Lá você encontra de tudo para preparação e também atendimento via WhatsApp. O número do WhatsApp também está aí embaixo na descrição. Dá um like no vídeo, se inscreve se não for inscrito e bora pro vídeo! Certo, já vamos começar com um vídeo que é bem impressionante. Olha só, o cara transformou 147 num tratorzinho. Que prático, né? Aparentemente o cara só soldou uns negócios ali na frente. Fez uma pazinha ali. Olha só, tá sem dinheiro pra comprar um trator? Não tem problema, vou pro 147, solda uma pá na frente ali, uma chapa ali de ferro e tá pronto. Impressionante, né? Provavelmente o cara tava com o carro sem documento, não pagou IPVA por muito tempo, daí tava o carro jogado, não podia rodar. E colocou pra fazer isso aí, cara. Ou ele precisava mesmo uma máquina pra trabalho, foi esperto, criou a máquina em casa, né? Impressionante o que o pessoal faz por aí. O brasileiro realmente precisa ser estudado pela NASA. Olha só, cara, o que o cara transformou o 147. Ué, pelo menos é funcional, isso que é importante, né? Tá funcionando, o cara tá usando pra trabalhar, tá trazendo dinheiro, esperto ele, né? Vamos pro próximo aqui, esse já é mais criativo, mais legal. Apesar que é difícil ser mais criativo que isso, né? Mas vamos pro próximo. Bom, aí a gente vê um carro que aparentemente é um Fiesta, não consigo dizer direito que tá bem modificado, mas aparentemente é um Fiesta. E aí o cara colocou ali aquele, como se fosse um contagiro ali, né, em forma de adesivo ali no vidro de trás. É, tem um monte aqui no Brasil. Ah, o cara colocou um limpador para ser o ponteiro, legal, aí quando liga o limpador vai mexer. Só que não é só isso, o cara bolou um sistema. Deve ter dado trabalho pra caramba. De fazer com que o carro, quando você acelera, o limpador mexe junto. Então você tem um contagiro gigantesco atrás do carro, tá? Bem bizarro isso e bem legal, né? Eu acho legal. Claro que não dá pra ficar ligado em todos, senão provavelmente vai riscar o vidro, né? Porque a água tem que estar lá pra lubrificar, senão ele vai esfregar o negócio a seco ali. Não vai ficar legal, né? Mesmo que o carro não deixe encostado, mas ele perde a função do limpador. Então, não sei, mas provavelmente deve ter algum liga de dentro do carro. Eu achei legal, achei criativo. Deve ter dado um trabalho legal pra você ter feito um sistema ali, a palheta tá na posição correta. Nossa, deve ter dado um trabalho pra caramba. Eu achei bem legal. Vamos pro próximo, que aparentemente era só um cara que queria se exibir ali. Eu acho que é uma Chevy 500, não consigo ver direito, a qualidade do vídeo é bem ruim. Mais uma pessoa que filmou em pé, né? Bom, tá lá, tração traseira, o cara quer se exibir, né? Com a sua caminhonetinha, né? Fazer uma graça. Acelera tudo, a fuma que é uma beleza, né? Anel não tem mais. O que que o cara tentou? O cara caiu do carro. O cara caiu do carro andando. Legal que a porta do carro é de uma cor e o carro de outra, né? E ainda destrói uma muletinha. Que legal, não tem nada que preste esse vídeo. Um cara vazando cagada com um carro que fuma, uma porta de cada cor e... Ai, meu Deus, os brasileiros é complicado. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo, que esse aqui é o típico serviço porco, né? Olha o jeito que o cara tá puxando o carro, o vídeo é curtinho, né? É engraçado, o jeito que o cara tá puxando o carro com o bicho. Tá andando, tá, pessoal? Não tá parado, o cara tá puxando o carro de arrasto. Tinha que ser um Peugeot, né? Não podia ser outro carro. Ai, viu só com esse guincho o carro desse jeito. Vamos pro próximo. Ah, esse vídeo aqui, cara, não é querendo puxar saco com o marinheiro, mas ele viralizou realmente no Facebook. Porque é uma maré dando o pau num SI, tá? Civic. Só que não é só isso. O legal é depois do racha, o que o cara faz. Lembrando que eu não senti ninguém fazer racha na rua, tá? O Civic até saiu na frente um pouquinho, mas daí o maré, sem condição, passou com facilidade. Mas, logo depois, a gente pode ficar olhando ali no GPS e veja a velocidade que o cara consegue pegar, tá? Não dá pra dizer, ah, mentira, o painel tá roubando, ou qualquer coisa assim. Porque tá no GPS do celular ali, né? O cara consegue pegar absurdamente quase 300 km
Quem mexe com carro sabe o quão difícil é você fazer uma coisa, né? 294, vocês viram só? Impressionante. Não faça isso, porque é muito perigoso, mas eu achei bem engraçado de ver, né? Curioso. O cara conseguiu pegar 300 km praticamente com a maré, né? E não explodiu. Inclusive, eu tô gravando um vídeo sobre maré, vocês vão curtir bastante. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e deixado aquele gostei. Então, falou!